seja capaz de refletir por inteiro o seu amor próprio, só assim verdadeiro. Que seja comigo com as águas, que tenha leveza do vento e do ar, que seja seguro, ancorado em si mesmo, sua força, seu saber, seu sentir, seu sonhar. Nada menos que dignidade, nada menos que ser de verdade, nada abaixo da frequência do amor. Esse é o caminho e a cura pra dor. Você me falou por que você compôs essa música. Você pode contar para nós? Sim. A história dessa música, ela é uma DR. Numa conversa com meu marido, né, a gente refletindo sobre as relações, sobre a nossa relação. E o quanto eu vim chegando à conclusão de que a gente precisa ser inteiro para estar inteiro com o outro. E se manter em paz e em harmonia. Quando nós deixamos que os nossos vazios internos, que muitas vezes a gente nem sabe que aquele vazio está ali, e aí a gente fica tentando suprir esse vazio, fica querendo ter, valorizando ter ao invés de ser, né? Valorizando status, ao invés de valorizar o viver. E aí a gente sai correndo atrás de um monte de coisa que no fundo não tem nada a ver com a gente de verdade, que não vai preencher aquilo que está dentro da gente. Porque a gente começa a preencher aquilo que está vazio dentro da gente quando a gente começa a olhar para dentro. Aí a gente começa a preencher esse vazio. A gente olha para ele, a gente consegue perceber aquilo que está faltando. Ou aquilo que pode ser processado de forma diferente para poder caber ali naquele vazio e preencher. Então, Dani, a música é uma conversa com você Sim. mesma para chegar em algum lugar? Ou Sim. ela acontece, né, depois que você já chegou nesse lugar e você compõe, aí você expressa? Eu acho que eu cheguei nesse lugar, uhum.
né? E expressei. Uhum. E coloquei essa. Vamos falar que a gente. Eu tive essa conversa com meu marido e aí eu coloquei a pauta da conversa em forma de música. Legal. E esse é o seu jeito de compor, de viver a música? É o meu jeito de compor e de viver a música. Porque você não sempre fez isso, né? De uns tempos pra cá, né? É de um tempo pra cá e tá sempre relacionado àquilo que eu tô vivendo mesmo no momento, alguma coisa que eu ouço e que faz sentido com aquilo que eu acredito, que eu sinto naquele momento, que eu penso. Porque você vem de uma família de músicos, sim, né? Sim. Então a música já estava em você. Sim, sim. Você encontrou essa forma de... Eu sempre gostei de cantar desde cedo, né? Ah. Meu pai era baixista, né? Eu acho que eu falei isso ontem. Não, pode falar tudo de novo. Meu pai era baixista, tocava violão também e adorava cantar. Tinha uma voz muito linda. E meu tio, flautista, é maravilhoso também. Professor, inclusive, da Escola de Música de Brasília. É, o meu primo mais velho, né, filho desse tio, né, o Davidson, também é flautista, excelente. E lá todos também tocam instrumento, né, os filhos desse meu tio. E aqui no Sagrada Família, que é a outra parte da família do meu pai, todo mundo toca também. Você falou que é Sagrada Família? É, no bairro Sagrada Família. Ah, bairro. Gente. É porque eu fui lá em Belo Horizonte agora. Ah, você tá em Belo Horizonte, você tá na família lá, né? Enquanto eu tô normal. Falando da família, eu fui lá em Belo Horizonte. Eu falei, será que era a parte católica da igreja, da família? É o bairro, Sagrada é o bairro, Família, né? Onde que meu pai foi criado e é onde que a maior parte do tempo eu adquiri essa cultura musical que a gente tá falando aqui. Que legal. Era onde os encontros aconteciam. Então, vocês faziam, tipo, encontros? Quando a família se encontrava, surgia? Praticamente todo final de semana, reuniam amigos, família, lá na casa da minha avó. E a música era o fundo. É, então, vocês reuniam para comer e a música aparecia? Para comer, para qualquer coisa. Às vezes para festejar. Às vezes porque queria se encontrar mesmo. Eu vejo que antigamente as pessoas se reuniam mais. Né? Então, aí você compõe essas músicas, que eu achei linda, inclusive a sua interpretação delas, né? Que eu acho que foi o que mais me tocou. É, não desqualificando a letra também, porque eu acho linda. É, o que você faz com isso? Para quem que você mostra? Você usa porque você é professora, né? Sim. Seus aluninhos têm condição de entender, não, né? Não, eu ainda não com eles eu ainda não mostrei meu trabalho. O porque seu, eles né? são muito. É, é isso aí pequenos, não dá pra criança. E eu até mostro muita coisa, assim, a nível de você diversificar o repertório deles, o repertório musical, oferecer aquilo que eles não têm no dia a dia. Então eu coloco, sim, MPB, alguma coisa já de cantores conhecidos, que são conhecidos pra mim, que a maioria deles ainda não conhece. Certo. E você tem preconceito com música internacional? Você só mostra brasileira? Você mostra o que te toca, então? Você toca o que te toca? É. Legal. Geralmente é música brasileira, a gente acaba trabalhando a nossa cultura dentro de algum assunto. É mais fácil eles cantarem também, né? É mais fácil para eles cantarem também, mas eu trabalho tudo. Legal. Tudo, tudo. Ô Dani, vamos te apresentar então, dizer quem que você é, seu nome, onde você nasceu, né? Sim, eu sou Dani de Sou. Eu nasci em BH, Belo Horizonte, Minas Gerais, e sou cantora. Você é cantora? Você se diz compositora, cantora? Compositora, sim. E eu já trabalhei profissionalmente com isso também. Ah, você já trabalhou? essa parte eu acho que eu não sabia ainda. Olha que interessante. É, comecei nos bares, né? Na noite, de BH, sim? Sim, seguindo meus primos, aí depois eu e um outro primo meu... que a gente regula idade, aí a gente começou a trabalhar na noite juntos. E aí na época ele mexia com banda de forró e tudo, e eu fui pro sertanejo, fui ser backing vocal de dupla sertaneja. Mas que tipo, desse sertanejo novo ou do raiz? Na época era do sertanejo novo. No novo, No repertório deles tinha muita coisa do raiz. Mas já de um jeito tocado, mas... Na época era mais assim, Zezé de Camargo, era Chitãozinho, era esse novo. Chitãozinho Chororó também? É, é.
Bruno Marrone. Bruno Marrone. Eu não vou lembrar de todos os nomes. Sei. Rick Renner. E como que é isso pra você? Você curtia simplesmente o cantar? Você não importava o que, que você estava cantando? Como que é? Sim, era uma coisa diferente pra mim, porque eu tive sim contato com sertanejo raiz na minha casa, na minha família, com meu pai. Você teve? Tive. Ah. E na casa do meu tio, que por parte de mãe, casado com minha tia, ele gostava muito de Chitãozinho Chororó, dessas coisas. Então, sempre que a gente ia pra casa dele, eu ouvia. Uhum. Né? Mas não era uma coisa que fazia parte do meu dia a dia. Sim, porque você é urbana, né? Nasceu na cidade, apesar de você falar que BH é roça, não sei nem de onde você tirou isso. É Roça Grande. Roça Grande? Eu já fui pra BH, eu não senti nada de Roça Grande ali, não, viu? Paulista tem mania de falar isso. É? Belo Horizonte é Roça Grande. Que é isso, gente? Nossa, acho que eles nunca foram lá, né? Eu tenho ido a Belo Horizonte várias vezes e pra mim é sempre grande, cidade grande. É. Mas você sente, assim, alguma coisa de uma coisa que tem na roça, que é um acolhimento, uma hospitalidade, em Minas Gerais, que não tem em São Paulo, não? Um amigo meu que brinca com isso, paulista, ele é paulista, né, capital, e ele morou em BH um tempo. E aí, acho que ele falava isso muito, tem esse sentido do acolhimento. Mas quem vem de São Paulo, capital, pode até achar que BH é uma roça grande. Ele falava que, tipo assim, em São Paulo a vida não para 24 horas do dia e tal. E Belo Horizonte, apesar de ser uma cidade grande, de ser moderna e tal, as pessoas ainda conservam um ritmo diferente. Que legal, legal. Então, eu perguntei o que você faz com a sua música, né? Você falou que você cantava profissionalmente, né? Sim. E hoje, essa música que você faz, que eu acho... Eu levo pra sala de aula. É. Levo às vezes pra... Não, mas essas composições suas. Levo às vezes pra sala de aula das minhas amigas, porque elas já trabalham com um público que... Ah, mais velho. É. Adolescente, sim. Sim, aí eu já participei de alguns... De uma live com uma amiga, que aí a gente estava divulgando um grupo de... Os filhos da luz. Os filhinhos da luz. Divulgação dos direitos humanos, trabalhar isso com as crianças, né? E a gente utilizou as minhas músicas durante um debate. Ah. Que foi a inauguração desse grupo de jovens atuando na divulgação dos direitos humanos, Então, você consegue cantar essa música? Essa, justamente, que você levou e serviu para ilustrar o debate lá? Sim. Legal, não, eu acho Eu não sei se eu vou conseguir tocar, porque igual te falei da... Eu canta, não sei se eu vou lembrar, filha, nota, canta, essas coisas, mas eu vou cantar. Porque você falou que você não é instrumentista, né? Você Sim, é mais cantora. É. Menina, essa blusa é tão linda a sua. Não é bonita? Obrigada, mas ela fica subindo. É bom, mas ela tem um desenho bonito. Tem. É chique, né? Obrigada. Essa música chama... São duas, na verdade. Essa que eu vou fazer primeiro chama Libertas, Quais Será Itame? Que tá na bandeira de Minas Gerais, né? É isso? Sim, é. Deixa eu tomar uma água. Isso, fica à vontade. Olha, se você quiser olhar pra minha cara, em vez de olhar pra câmera... Sim, é onde você preferir, tá? Tá. Não se preocupe. Ah, tá, lembrei. Chegou? Uhum. Podemos? Yeah. Você é livre pra viver aqui, você possui direito de ir e vir. Você é livre enquanto cidadão, desculpe humano, mas acho que não. Você é livre pra viver aqui, você possui direito de ir e vir. Você é livre enquanto cidadão, desculpe humano, mas acho que não. Abolir a escravidão. Acho que não. Abolir a escravidão, mas só que não. A massa mantém a marca que mantém a mídia e que controla a massa. A massa mantém a marca que mantém a mídia e que controla a massa. A escravidão se travestiu de outros meios. A escravidão que se traduz por nossos medos e desejos. Ciclo vicioso de pura ilusão. Um sistema de controle e manipulação. Ah.
Feudalismo, burguesia, capitalismo, monarquia, imperialismo, república, liberalismo, keynesianismo, globalização, consumismo e religião, as várias faces da escravidão. Acorda, massa. A massa mantém o poder que mantém a mídia e que controla a massa. A massa mantém o poder que mantém a mídia e que controla a massa. Nós não somos o que consumimos, nós não somos o que possuímos. O ser humano não precisa ter, o ser humano só precisa ser e ser livre. Ser livre. Ser livre. Libertas, quais serão também? O Lula é livre, Bolsonaro é livre, a esquerda é livre, a direita é livre, o Papa é livre, Trump é livre. E a Rainha Elizabeth, será que é livre? Nahurita é livre e Kim Jong-un é livre? Você é livre, a massa é livre. Acorda, massa. Libertas, quais será também? É recente. A massa mantém. A marca que mantém a mídia e que controla a massa. A massa mantém o poder que mantém a mídia e que controla a massa. A massa mantém a elite que mantém a mídia e que controla a massa. A massa mantém a política que mantém a mídia e que controla a massa. A massa mantém religião que mantém a mídia e que controla a massa. A massa mantém e que controla a massa. É recente isso, então? É, pandemia, tipo assim. Ah. Um pouquinho antes, acho que no finalzinho de 2019 eu comecei. E você fez alguma formação, assim, de escola? O que você tem? Musical, que você fala? Não, de tudo, sim. E como que isso te influencia na vida? Porque você fez uma composição já bem reflexiva, né? Da coisa da... Sim, foi. Eu tava pensando... Eu sou graduando em pedagogia. Uhum. E... musicalmente, eu fiz alguns... Eu fiz aula com o Lúcio Gomes, que é um professor de teoria musical maravilhoso. Marilene Gangana, Aida Couto. Mas, assim, nada que eu tivesse dado seguimento acadêmico. Entendi. Né? E eu refletindo, trabalhos de escola. A educação é um ponto que me preocupa muito. Então, mas você estuda por fora para você, porque a pedagogia não vai dar todo esse material que você colocou nessa letra, por exemplo. Dá grande parte desse material. Sim, mas você teve que buscar fora, né? Tem coisa... Dá mesmo? Sim. É, eu tô falando sem saber. Eu faço o curso de pedagogia pela UENG. Ah. E é um curso maravilhoso, uma faculdade você muito Você faz, boa. Aí você tá cursando. Eu ainda estou, é. UENG é? Universidade Estadual de Minas Gerais. Tá, legal. É, e eles trabalham bastante a reflexão. Entendi. Do papel do professor dentro de sala de aula. Uhum. Né, do tipo de sociedade que a gente... Na sociedade sim, mesmo. Na sociedade, tá. Né? Então legal. Eles fazem a gente refletir bastante sobre o tipo de sociedade que a gente quer criar. Entendi. É porque eu não imaginava que isso era discutido dentro de uma sala de aula, sim. Entendeu? Por isso que eu perguntei sim, dentro pra você. Dessa perspectiva, né? É. E mesmo porque, Chico, para quem trabalha, por exemplo, com educação pública, a gente lida você trabalha com a pública ou privada? Com a educação pública. Pública. Então a gente lida com a diversidade em todos os âmbitos e aspectos. Uhum. Dentro da sala de aula. E a gente vê que quando falta política pública na vida do aluno, é diferente, por exemplo, você pegar um aluno que a família é mais estruturada financeiramente, que ele teve acesso à cultura, que ele tem acesso ao lazer, que ele tem orgulho da vida que ele leva, ele tem orgulho do emprego que o pai e a mãe têm. Você já deu aula em escola pública? É particular ou não? Já fiz estágio. Você já fez estágio. É, mas eu convivo com amigas que... Entendi, tá. Que estão nesse processo. É, dá pra observar de fora também, é, né? E é bem diferente. E a gente lida com aqueles que tá lá na escola, mas que quando tá fora da escola tá ajudando a mãe, tá vendendo não sei o que no sinal, tá tomando conta do estacionamento. Que
Nem sempre a educação é valorizada pelo pai e pela mãe dele. Sim, prefere Às que vai vezes a trabalhar. família é desestruturada, então assim, Não tem ele alguém não que. tem o mesmo desenvolvimento, sabe, do outro. Isso influencia, sim. Com certeza. Então, para que as políticas públicas de educação deem certo, eu acho que o ser humano ele é tão múltiplo, né? Ele é tão multifacetado que a nossa sociedade ela é também multifacetada nesse sentido. Então, para que a educação dê certo, pelo menos a pública, a gente precisa que as outras políticas públicas caminhem junto. Tá, Entendeu? que Economia, não vai, a escola não vai fazer milagre, infraestrutura, né? exatamente. A gente precisa desse conjunto e refletir isso e colocar isso em debate. É importante. Entendi. E isso é discutido no seu curso de pedagogia. Muitas vezes, sim. Alguns professores trazem isso. Legal. Trazem isso também. E aí, isso juntou com os meus questionamentos mesmo de Isso que eu vida. ia chegar, como que a sua raça, né, interferiu naquilo que você faz na vida e como você faz na vida? Você fala o fato de eu ser. Não, preconceito, se tal, Sim, provavelmente. com É. certeza. A gente tem mais vontade de fazer diferença. Te estimula, né? Sim, Porque sim. você é sempre vista como menos e daí você vai lá pra mostrar mais. É isso? Exatamente. É. Tá. E mudar, por exemplo, porque essa questão do preconceito, essa questão da discriminação do negro, ela é histórica, né? E nós viemos sendo condicionados a continuar essa Aceitar esse farsa, status, sim, né? para que as coisas continuassem da mesma forma. Do meu ponto de vista, a escravidão, porque quando eu falo da liberdade nessa música, por exemplo, eu estou falando dessa liberdade também, sabe? Da liberdade escravocrata, né? Que a gente era escravo e teoricamente deixou de ser. Do condicionamento que a gente sofre nesse sentido, porque do meu ponto de vista, eles pegaram a senzala, deram um banho de loja nela, né? Decoraram bonitinho, pintaram, colocaram iluminação, escreveram uma plaquinha lá assim, lugar da classe trabalhadora, dos menos favorecidos e dos excluídos. Do meu ponto de vista, fizeram uma troca. Porque quando você dá liberdade para a pessoa, mas não dá ela condição de ser livre de fato, essa liberdade é mentirosa. É para inglês ver, né? É. Não tem aquela história para inglês ver. Exatamente. E você teve algum episódio pessoal que você passou e que te constrangeu ou que te Não. estimulou a ser melhor do que você era, a mostrar quem você é, a fazer as coisas que você faz? Porque essa a letra que você fez, eu acho que tem a ver com o lugar de indignação que você Tem, vive, mas né? ela tem muito a ver com o lugar. Por exemplo, quando eu fiz essa letra, muito dessa escravidão que eu falo, além dela trazer o cunho dos direitos que a gente tem e que a gente precisa ter esses garantes, porque na nossa Constituição você sabe que é garantido, né, Chico? Educação, tudo isso. Saúde, é tudo garantido no papel. Mas na prática é diferente. Então, eu refleti sobre isso, nesse sentido da gente caminhar no sentido de fazer essas coisas saírem do papel e virem para a prática, né? De maneira mais efetiva, como é que a gente pode se trabalhar dentro disso. E também da escravidão que a gente se coloca, da posição que a gente se Tá coloca falando muitas negro? vezes. Ou qualquer cidadão. Qualquer cidadão, É. no geral, nós somos escravos dos nossos desejos. Nós somos escravos dos nossos medos. Nós somos escravos do que o outro vai pensar. Nós somos escravos do que o outro vai falar. Legal ampliar esse conceito, né? De Sim. prisão, de ser escravo de alguma Sim. coisa, né? Legal. Nós nos acorrentamos muitas vezes na vida e não nos damos conta. Você tem uma. Então, quando eu questiono, o Lula é livre? Será que o Bolsonaro é livre, de fato? Será que a Legal. esquerda é livre? A direita é livre? O Papa é livre?
Trump é livre? Será que a Rainha Elizabeth... Agora eu acredito que ela seja livre, mas será que ela era? Antes de morrer. Legal. Você cantou uma música sobre o medo, não cantou ontem? Cantei uma música sobre o medo ontem. O será medo que ela cabe aqui? É o que escraviza, né? Nossa, eu nem sabia que ia pra esses lados a história. E eu acabo esquecendo as, notas. A sua família ainda se reúne pra... Sim, a gente passa um período se reunindo mesmo, menos ou às vezes nem se reunindo, em função da pandemia. Pandemia. É. E tanto que minha mãe, as minhas tias, galera mais velha da família sentiu muito. Muito. Os mais velhos principalmente, né? É, porque eles precisavam da questão do isolamento alimento, mais né? do que qualquer outro. E elas não estavam habituadas a ficar isoladas, né? Uhum. Elas estavam o tempo todo se reunindo, sabe? Os irmãos, os amigos, a família estava sempre reunida, os amigos estavam sempre no entorno. A minha avó, eu lembro um dia que a gente reunia lá todo domingo, aí teve um dia que ela, nossa, detesto domingo com casa vazia. Quando a gente foi fazer as contas, tinha 20 pessoas na casa, e ela achando que a casa estava vazia. Ah, ela achou que estava vazia com 20. Com 20. Puts. Detesto domingo com casa vazia. Então, assim, era esse ambiente que permeava a vida da gente. E, de repente, a pandemia deu uma cortada. A sua avó sobreviveu à pandemia? Ela já tinha falecido. Ah, já tinha. Sim. Tá. É, e, graças a Deus, eu não perdi nenhum familiar com a questão da pandemia. E o repertório que vocês tocam, cantam, quando vocês se reúnem hoje? Hoje? É. A gente mistura tudo. Mistura tudo. É. Cada um vai, puxa para um lado, ah, vamos fazer aquela. É, meus primos também compõem, eles ah, também. Ah, que legal. Sim. Uhum. Eu tenho primo, filho do meu primo, é primo sobrinho, né? Ele, o Arthur tem 10, acho que é 10 anos que ele tem. E ele já tem 2 ou 3 músicas. O quê? 10 anos? E se você vê a profundidade das letras dele... Que isso? A que você atribui isso? Veio junto com ele? É o convívio? O que, que é? Parte disso, com certeza, veio com ele. E a outra parte é o meio, né? É o meio. É. O meio, é. Legal. Vamos falar do medo, então? Vamos falar do medo, então. Tá pronta para enfrentar o medo? Deixa eu tomar molhar a palavra. Só me faz separar, inibir, invejar, mente manipular.
sistema falido, um sistema fundido, onde o medo é o guia e todo mundo corrompido. Um sistema falido, um sistema fundido. O medo me deixa chumbado e paralisado, por isso a zona de conforto. O medo do desconhecido, de não ter abrigo. Aquele medo infundado, aquele não trabalhado. Enfrente o seja como for o ouro. O medo que me faz refém e não me faz bem. Aquele no inconsciente, aquele inocente. Todo aquele medo arquivado. Ou deixe de ser refém e se faça um bem. Se eu fosse música, eu transformava essa música num rock pesado. Nossa, eu tava dançando aqui. Meu corpo tava, sabe, assim... Os meninos fizeram uma versão dela no YouTube. Tem uma versão com os arranjos dos meninos, assim, mas não chega a ser um rock. Não, não. Nossa, mas é um estilo mais violão, que a letra mais combina, rock. Eu acho, né? E você tem algum medo? Bom, eu tenho vários ainda. E vem vencendo um pouquinho de cada vez. Sempre que eu percebo que tenho um medo presente, eu dou um jeito de... O que você faz com o seu medo? Eu observo ele. E procuro entender de onde que ele vem. Por que que ele tá aqui. Conversa com ele? Converso com ele. É. Pra saber o que que ele tá fazendo aqui. Por que que veio, né? De onde que ele veio, de onde que ele surgiu. Uhum. E aí, tentando entender a causa, a gente consegue a cura. E aí a gente vê que, da maioria das vezes, nem faz muito sentido, de verdade. E aí a gente supera. Mas tem algum que hoje está presente aí na sua vida, que você está conversando com ele ainda? Sim, eu ainda converso com a sensação de perda das pessoas, medo de perder as pessoas que eu amo, por exemplo. Eu ainda lido com esse medo. Você falou que na pandemia não perdeu ninguém. E sim, graças a Deus. Nem amigo, nada? Infelizmente, amigos, né? Eu disse em relação à família, mas eu perdi, sim, o vizinho da minha mãe, muito querido. Aliás, ao longo da pandemia foram alguns. E a perda, é difícil a gente lidar com a perda, né? Com o apego, porque tá ligado ao apego. Sim. Também, é. Né? Ninguém quer perder. A gente quer sempre ganhar, né? E que, na verdade, quando a gente analisa, é uma perda parcial, né? Quando as pessoas se vão. Porque parte delas fica com a gente. Pois é. Né? Mas isso é a conversa ainda, né? Exatamente. Assimilar isso aí com o ser todo tem que assimilar, né? Sim. E é no dia a dia, é durante ali o embate, é quando a saudade chega, né? Durante as lembranças, é ali que você vai percebendo que parte daquela pessoa ficou. Legal. Escuta, e você imagina um caminho para a sua música, esse seu trabalho musical? Você gostaria que acontecesse? Você sonha? Ah, eu sonho, Chico. Eu sonho que eu consigo atingir as pessoas. Que a minha mensagem possa ajudar outros a despertar. Sim. Para questões que eu demorei muito a descobrir sozinha. Ou com a ajuda de outros que também me orientaram a enxergar. Então, se a minha música puder retribuir aquilo que eu recebi nesse sentido, essa ajuda, que às vezes a gente precisa de ajuda para conseguir olhar para alguma coisa que a gente nem sabia que estava ali, né? E aí, às vezes, uma reflexão nossa
ajuda o outro a assimilar e a buscar refletir sobre aquilo também na vida dele. Então, esse é o meu Motivo. Isso. E você quer dar continuidade a isso, mas você não sabe a forma que isso vai ter. Não. Tipo assim, se fizer sucesso, é. Né? Pode abranger mais pessoas, Sim, né? Com certeza. É. Mas é principalmente ver... Eu acredito no poder de cura que a música tem. Mas é por isso que eu tô filmando né? você, porque eu... Eu vejo isso, eu vi isso na minha vida. É. Eu vejo isso em sala de aula, né? E poder usar a música nesse sentido é maravilhoso para mim. Então, agora vamos falar de novo onde que as pessoas podem te encontrar, porque espero que essa nossa conversa, esse empurrãozinho que a gente tá dando aqui, te faça, se te estimule, né, a se mostrar mais, sim, a continuar compondo. Eu e tenho tal. Um canal no YouTube, Dani de Soul. Dani, Dani com dois N's, Y. Soul. Soul, que nem Soul. Alma em inglês. Isso, Dani de Soul. Mas seu nome artístico é, né? Sim. Porque seu nome de batismo qual é? Daniele da Conceição Cunha Souza. Legal, não sei se eu tinha perguntado. Dani Soul é bonito o nome. É fácil de falar, né? Fácil de lembrar. Então, você tá onde mesmo? Facebook? Instagram? No Instagram. Instagram? Eu tenho que pegar a colinha ali. Não, mas a gente coloca o link aqui embaixo. Então tá bom. Tá? Então, mas então, por favor, não esqueça de mandar pra mim. Dani, acho que é dani.sou. Ah, tá. No Instagram, isso. No Instagram, é dani.sou, uma coisa assim. Eu tenho que conferir. E lá tem alguma coisa? Tem. De música, tá legal. Pessoal, vão chegar e vão encontrar alguma coisa. Vão encontrar alguma coisinha. Não muito, mas tem uma coisinha, alguma coisinha lá. E eu vou dar um jeito de alimentar minhas redes nesse sentido também. Beleza. Espero. Assim espero. Faço votos. Escuta, ô Dani, você quer tocar uma música pra gente encerrar? Você quer falar alguma coisa que tá pedindo pra sair daí de dentro? Que eu esqueci de perguntar. Não, eu acho que... Ubuntu, ela tá falando. Ubuntu é lindo, né? Ubuntu é lindo. Tem a Legitimando, mas a Legitimando também eu não sei cantar, tocar. É. A Ubuntu também não. Ah, vamos falar desse conceito do Ubuntu, porque eu acho que nunca é demais, né, a gente Sim. falar do Ubuntu, que eu acho uma coisa linda. Ubuntu é a gente olhar para o outro e se enxergar nele. É enxergar no outro parte de você. É reconhecer que nós somos um. Reconhecendo que eu sou uma com a minha família... Eu reconheço que eu sou uma com a família humana. Que é acima da diversidade, das individualidades e das diferenças. Nós somos um. Nós somos uma só humanidade. Um só coletivo humano. E apesar de eu achar que as bandeiras são necessárias, infelizmente a gente ainda precisa levantar bandeiras. Eu acho que a gente precisa cada vez mais caminhar no sentido de se sentir coletivo, de se sentir um. E aquela história da tribo que você falou, que quando alguém infringe as regras, Ubuntu, né? Vamos lá, essa história é linda. É uma tribo africana que sempre que um membro dessa tribo ele comete alguma infração, alguma coisa que não está de acordo com as regras da tribo, eles se reúnem em torno dele e dizem Ubuntu, eu sou porque nós somos. E eles lembram para essa pessoa tudo de bom que ela é na vida, todas as qualidades que ela tem, tudo aquilo que ela traz de positivo e que ela se esqueceu. E aí eles dizem Ubuntu, eu sou porque nós somos. A sua positividade, a sua luz é importante para mim. É a questão do reflexo, né? De sermos reflexos uns dos outros. Eu chego a ficar arrepiado quando você está falando isso. Eu acho que é tão necessário gritar isso nesse momento, Sim. né? Eu vi também uma reportagem. A mesma pessoa que falou que trouxe essa questão do Ubuntu. Ele falou, ele era antropólogo. Ele falou também eu não vou lembrar o nome dele nesse momento.
fizeram um jogo, uma brincadeira com as crianças também, numa outra tribo africana. E aí, no final, eles iam ganhar, eles iam dividir um monte de fruta. Aliás, quem ganhasse ia ganhar um tanto de fruta. E aí, era uma espécie de uma corrida, aí fizeram lá a corrida, pá, não sei o quê. E para esse antropólogo, assim, a surpresa maior dele foi que quando a criança ganhou as frutas todas para ela, ela foi lá e dividiu com todos. Então, eles têm muito essa questão, né, da união, de ter empatia, de olhar para o outro com empatia, de saber que era você que poderia estar ali naquela situação. Então, você oferece, né, um pouquinho de si. Ah, eu fiquei com vontade de falar um negócio agora. Fala, Chico. Uma carta do tarô do Osho, que eu não me lembro qual é, que aparece uma fila de gente, assim, para entrar no céu, né? E aí, o cara chegou lá todo, né, achando que ia entrar, né, todo poderoso e tal. Aí São Pedro falou assim, não, peraí. Você só vai entrar na hora que todos entrarem. Não adianta, você não vai entrar sozinho. Você não vai entrar no céu sozinho. É isso, né? E é isso. A gente é um. É. Escuta, eu queria que você escolhesse a música, eu não sei, você que conhece melhor o seu repertório aí. Pra nós então, terminar. Vamos fazer o Ubuntu então. Sim. Vem cá cantar o Ubuntu comigo, ah. Por favor. Eu lá sei cantar. Eu acompanho no ouvido. Essa aqui sabe dar risada, sabe? É. Sabe fazer uma comida ótima. Sim, vai cantar, não é comigo. Não. Eu não tenho todos os dons, todos os talentos. Eu não lembro como é que a gente cantou lá ontem. Você cantou a capela, foi? Eu acho que foi, foi a né? capela. Mas você não tocou, você só cantou. Então é. É, não tem ela aqui. Gente, é um absurdo, mas eu não sei mesmo. Ah, porque você ia ver a cifra. Ah. Usa isso, corpo. É que isso, não faça muito alto, porque senão abafa o som da sua voz. Tá. Você conseguir tocar suave. Ah, deixa eu tomar mais água, gente. Isso. Bom camelo. Todo tempo. Eu até enchi seu filtro de tanta bebida água. É. Fez bem. Você tá com uma cara tão de africana, filha. Não tá? É, eu acho que é o jeito que você arrumou o cabelo, né? Parte do que sou, você plantou. Parte do que és, somos na fé. Você enxerga em mim, seu revérbero. Somos linkados, sim. Pela árvore da vida, hereditariedade e genealogia. Você é parte de mim, Ubuntu. Um mutirão de coisas, de linhagens e pessoas. Um mutirão de Souzas, Ubuntu. Um mutirão de coisas, de talentos e personas, um mutirão de Souzas, somos um. Você está em mim, eu estou em você, e se eu faço por ti, você vai entender. Retorna para mim, você vai ver. O que eu espelho em mim, reflete em você. A minha ação assim, cê vai me devolver. Porque nós somos um, cê vai ver. Eu sou porque nós somos. Eu só sou porque nós somos. Eu sou porque nós somos. Ubuntu. Eu sou porque nós somos. Eu só sou porque nós somos. Eu sou porque nós somamos e somos um. Linda. Ubuntu. Ubuntu. Dani, agradecido. Que vá para o universo essa mensagem. É
eu acabei contando a história, de parte da história, que eu já tinha falado ontem, né? Não, mas esse aqui é outro vídeo. Tem, quem viu isso aqui, quem vai ver isso aqui não viu aquilo. É verdade, né? Mas eu acho que dá pra entender. Não, tudo dá pra entender, mas se tem mais coisa pra falar, pode falar. Eu não lembro se eu falei isso. Eu falei que eu fiz essa música pra minha família. Não. Não, mas fala de novo. Acho que, talvez você falou, mas fala de novo. Eu não lembro. Eu acho que é importante você falar o que você fez pra sua família. Aliás, quando é seu aniversário? 23 de maio. 23 de maio, você é geminiana já. É. Sou geminiana. É, eu fiz essa música pra minha família. Pra falar pra eles o quanto tudo que eu sou, tudo que eles influenciaram tudo que eu sou. Pra falar o quanto eu tenho deles dentro de mim. A coisa da ancestralidade, né? A coisa da ancestralidade, o nosso dia a dia, a nossa fé, vontade de seguir adiante. Você tem filhos? Não. Não. Você quer ter? Adotar? Não. Não sei, eu já quis. Uhum. Né? Hoje em dia eu espero que o universo envie. Sim. Mas você não sente que as suas criações, né, são seus filhos também? Também. Tem isso também? Tem. É. E professor também, aluno e meio filho. Sim, claro, é verdade. É. Você passa, às vezes, tanto tempo quanto os pais biológicos. Eu, né, falo com os pais na reunião do começo do ano. Do portão pra fora, filho deles. Do portão pra dentro, é meu menino. Meu filho. Meus meninos. É. E tem que ser assim, né? É. Legal. Acabou? Ô, Luiz, por que você tá escondendo aí? não tô escondendo. Ela não quer aparecer. Só tô observando o céu. Não, cada vez que eu virava a câmera, você virava também. Não, porque a entrevista é dela, eu só tô Eu sei, aqui mas espera um pouquinho. Não. Deixa... Não, agora você vai ter que falar, filho. Peraí. Já que você veio aqui, ninguém te chamou, você veio, né? Não, eu tava fazendo o meu trabalho também por trás das câmeras. Sim, mas é que vocês se conheceram, né? As duas, né? E por causa desse encontro que a Dani tá aqui hoje. Sim. E que por acaso eu também tava aqui, né? Nada por acaso. É, mas como é que foi o encontro de vocês? A gente se conheceu online, né, Corpo? É. É, num grupo que a gente tem há muitos anos, que se chama Despertando na Matrix. A gente tem um grupo no WhatsApp. Esse grupo é aberto para mais pessoas, não? Porque tem muita gente que vai escutar quem isso, quiser, aí vai... É para quem quiser. Vai achar, sim, o caminho, sim, né, para participar, legal. E aí um dia a gente resolveu se encontrar. É. Presencialmente. E aí vieram um final de ano, ficaram 10 dias aqui. 6 pessoas e ficamos todo mundo nesse quartinho. Ah, do grupo? Do grupo. Que quartinho? Esse que você nesse dorme? Aqui. É. Ficamos 10 dias morando dentro do quartinho. Nossa! Detalhe, não tinha cozinha lá fora, né, Dani? A cozinha era dentro? Era dentro, aquela piquititica. Gente, o que é isso? É uma lata de sardinha. E a gente dormia na cozinha. Sim, vocês todo dormiam mundo. Tudo, não tinha nem lugar pra botar mais tinha, nada. A gente dormia um em cima do outro. É. Ah, tá. Empilhado dava, tá. É. E tem uma história até que aconteceu com a gente, né, Dani? Mas a Dani não quer contar. Não. Tudo bem, agora vocês imaginam. É, mas é linda a história. É linda. Pronto. Ficou na história. Ficou na história. E aí depois disso, eu também fui pra lá na casa dela passear, fiquei lá uns dias, BH? Uma semana. Você aguentou ficar na cidade grande? É, na verdade a gente saiu, né? Fomos na Serra do Cipó. Ah, a gente foi na Serra do Cipó. E qual outro, aquele lugarzinho que a gente foi, que a estrada era ruim? Jabotinha. Depois da Serra do Cipó, que a gente passou pela serra e continuou descendo. É bem turística, que a gente chegou lá, o dono não estava lá no chalezinho que a gente alugou. É... Serra Morena? Não, é bem famoso o nome, não gente, me lembro mais. Só Lapinha. Isso, Lapinha da Lapinha Serra. Lapinha da Serra. Isso. Então a gente ficou mais no mato, né? É. Ficou muito pouco na cidade. E eu fiquei lá também na casa do Tom, do primo dela, que é na Sagrada Família, que isso, também é uma roça. Sagrada Família. Ah, esse que é o bairro. É. E aí depois disso, a gente se tornou irmã. É. E como a maioria do grupo, né? Nós somos todos Ubuntu do grupo. Verdade. Né? Todos. E a gente sempre se visita quando pode, né, Corpo? E aí de repente ela falou, Luz, tô indo aí.
E ela veio, viajou a noite toda de ônibus. Que essa, ela veio... essa que é agora? É, essa ela chega, é. E ela veio na, ontem e vai embora hoje. Sim. Ela veio para matar cheguei, saudade. Eu vim, né? Saí de lá segunda, cheguei aqui ontem. Chegou 4 horas da manhã. É. E vai hoje embora quarta. Às 11 da noite. Chega lá quinta. É. Então você vê que o amor, quando ele é verdadeiro, ele supera qualquer coisa. Não tem distância, não tem tempo. Porque quando é prioridade, né, Cor? É. A gente vai e faz. E cada minuto vale a pena. Sim, sim. Cada minuto. Não importa a quantidade, é bacana a quantidade de tempo, é maravilhoso, mas a qualidade desse tempo vivido é mais importante. E é isso que eu levo quando eu venho aqui, mesmo que eu fique só 2 dias. Pronto, já pode ela veio acender minha luz. Uau! Né, ela já ia jogar mais combustível. É, né? Joga querosene. Joga querosene. Lenha na fogueira. Traz lenha pra minha fogueira. Linda. Legal, gente. Obrigado, então, viu? Terminou bonito. Legal. Já pode ficar uma capa de vídeo essas duas aqui. Tá bom, olha isso aí, gente. Valeu. Agradecida, Chico. Gratidão infinita, meu querido. Gratidão é mútua. Espero que reverbere por aí. Que assim seja. Assim é. Desce uma lua hoje, né?